cores da terra. Veja como usar a rica diversidade de tonalidades do solo em pinturas. Vamos mostrar todos os detalhes do preparo da tinta. Orgânicos em alta. Depois da cooperativa Recanto da Natureza, conheça agora a propriedade da família Vosges. Lavouras cercadas de cuidados e muito capricho para produzir alimentos. E tem também dica Epagre sobre o principal inseto praga na cultura da maçã na região de São Joaquim. Aprenda a fazer o monitoramento da mariposa Grafolita molesta. Olá, SC Agricultura no ar, começando agora mais uma edição do programa de TV da Epagre. Produtores rurais e consumidores cada vez mais conscientes da qualidade e dos benefícios dos alimentos orgânicos. Com a produção orgânica em alta, estamos mostrando vários exemplos de quem investe em alimentos saudáveis. Desta vez, fomos conhecer a propriedade da família Vosges, uma das pioneiras em cultivo orgânico aqui no estado. Recentemente, nós mostramos o empreendimento rural Recanto da Natureza, um projeto familiar que cresceu tanto que virou uma famosa cooperativa de produtos orgânicos. Você conheceu o seu Hamilton e a filha Cristiane. São os dois que administram o negócio. Mas por trás do sucesso na comercialização está o capricho e a dedicação no cultivo, lá no campo. É hora então de conhecer as terras da família Vosges. A propriedade localizada em Santo Amaro da Imperatriz, de onde sai grande parte dos alimentos vendidos pelo Recanto da Natureza. E aqui foi onde tudo começou há mais de 20 anos atrás. Essa é a propriedade da família Vosges, hoje administrada pelo seu Edésio, que é irmão do seu Hamilton. Numa área de 22 hectares, há uma grande variedade de folhosas e também iniciando a experiência com tomate e pimentão cultivados de forma orgânica em cultivo protegido. Hoje, 20% do que o Recanto da Natureza vende sai daqui desta área. Nós temos a couve mineira, espinafre, abóbora, cenoura, alface, quatro variedades, chicória, almeirão, cebolinha, salsinha. O crescimento veio do trabalho da gente, né? A sinceridade, fazemos que aproximar mais do consumidor da gente também. Vim conhecer, eles têm a oportunidade de vir aqui, conhecer a produção, o local onde a gente planta, o que a gente usa, né? Principalmente vem colégio, criança, vem pessoas de outros países até, chega a visitar. Então nós temos assim, é a porta aberta para todos eles, né? Então, onde que se aproxima, talvez, o Recanto hoje tem um nome por causa disso, né? Tem essa liberdade, o pessoal vem cá visitar sem, né, sem ter problema algum. A Epagre acompanha a história da família Vosges desde o início. Com assistência técnica e apoio no desenvolvimento de novos projetos, os extensionistas estão sempre atentos às novidades que podem ajudar na produtividade e também na qualidade dos alimentos. Nós estamos iniciando o cultivo protegido já faz 2 anos, principalmente para produzir fora de uma época, que aqui é uma região que hoje não, infelizmente, mas chove bastante. Então ele consegue produzir embaixo desses abrigos. E estamos iniciando então a produção de plantas com um pouquinho mais difícil de produzir a céu aberto, como o tomate, o pimentão, por exemplo, vai ser desenvolvido dentro de abrigo. É o retorno do orgânico, assim, a gente ganha na saúde, né? Hoje eu estou pela saúde e também sabendo que eu estou plantando, fazendo bem às pessoas também, né? No próximo bloco, tem dica Epagre ensinando a fazer o monitoramento da mariposa Grafolita molesta, que ataca os pomares de maçã. E ainda hoje, cores que a natureza oferece. São as tintas extraídas do solo. É depois do intervalo, voltamos em seguida. A
grafolita molesta traz muita dor de cabeça para os produtores de maçã da região de São Joaquim. Para controlar o número de indivíduos, evitando uma infestação, deve-se fazer o monitoramento dessa praga. Aprenda agora como ficar de olho e controlar esse inseto praga. Olá a todos, meu nome é Cristiano, eu sou pesquisador aqui na EPAG, na Estação Experimental de São Joaquim, e a dica de hoje é sobre o monitoramento da grafolita molesta na cultura da maçã. Bem, a grafolita é uma pequena mariposa, né, que se estabeleceu aqui na região serrana no final dos anos 90, né? Eu diria que hoje é a principal espécie de inseto praga na cultura da maçã, né, que mais tem ocasionado problemas hoje. Eu diria que aqui na Estação Experimental de São Joaquim, as maiores reclamações que nos chegam é dessa praga, da grafolita, né? Bem, para o monitoramento da grafolita molesta, né, então a gente usa uma armadilha tipo delta, que é essa aqui, né, com duas aberturas laterais, né? A gente usa atrativo sexual, que está impregnado nesse tipo de borracha, né? E em cima de um piso adesivo que tem cola, se vocês olharem aqui tem uma cola, né? Então você coloca na armadilha, o inseto então ele vai ser atraído por esse odor, vai ficar preso nessa cola, né? Então o produtor vai poder ir lá e verificar o número de capturas que teve aqui nessa armadilha. Bem, a grafolita molesta, ela inicia o ataque nos pomares ali no período de brotação, né? Então é interessante que o produtor nesse período, nesse momento, já esteja com essa armadilha instalada, né? A nossa sugestão é que ele use pelo menos duas armadilhas por hectare, né? Para ter uma segurança. Nossos pomares são pequenos aqui na região, em torno de 5 hectares médio para o produtor. Então duas armadilhas por hectare, ele vai estar bem monitorado já, né? Em relação ao atrativo, né, ele tem que ser trocado a cada 30 dias, né? Porque como ele está no campo, ele está evaporando e vai chegar uma hora que esse liberador não tem mais cheiro, né? Outra coisa que os produtores vão ter que ter um pouquinho de atenção, que a gente observa muitas vezes nos pomares, é que eles não retiram o liberador velho e vão simplesmente acrescentando um novo, né? Isso não deve ser feito, porque você pode ter uma mudança muito grande de concentração aqui, e aí faz com que esse cheirinho a mais faz com que o macho não consiga ser atraído por essa borracha, né? Então tem que ter essa atenção para evitar que mude a concentração do cheiro. Tirou o velho, coloca o novo. Em relação ao atrativo também, né, os liberadores, é interessante que o fruticultor ele tenha atenção para não ter um contato direto com a mão nesse liberador, porque ele pode contaminar, né? A mão da gente tem gorduras e essas gorduras podem gerar alguma contaminação que vá fazer com que o atrativo perda a sua eficiência, né? Ou mesmo então usar uma luva ou uma pinça, que ele vai estar seguro para evitar esse tipo de contaminação. Bom, outra dica que a gente dá é em relação ao piso adesivo, né? Onde tem a cola, onde o inseto vai ficar aderido, né? Se essa armadilha for colocada muito próximo da estrada, né, onde passam veículos, tratores, né, a chance de o piso ficar contaminado com poeira ou outros detritos é muito grande, né? Consequentemente, esse inseto vai passar ali pelaquela armadilha e não vai ficar aderido. Como vocês podem ver aqui, ó, você simplesmente toca essa armadilha e você vê que ela já praticamente não tem mais a cola, né, que adere, que vai, onde o inseto vai ficar aderido. Aqui já temos um outro fundo onde estava num lugar ideal, né? Você vê que ainda tem bastante cola, então a chance do inseto passar por essa armadilha ficar preso aqui é muito maior, né? Se o inseto não ficar preso, o produtor acha que o pomar dele não tem a praga, né? Consequentemente, ele vai acabar tendo o problema porque o inseto está lá, só que ele não está ficando aderido a essa armadilha, né? E assim, hoje a gente falou um pouco para você sobre monitoramento. É importante que então que o setor entenda como fazer, faça esse monitoramento bem feito. A gente recomenda pelo menos duas vezes por semana que se vá até essas armadilhas e faça a contagem dos insetos, né? E de acordo com o número de insetos que você se encontrar na armadilha, é interessante que se busque o seu responsável técnico pelo pomar para definir que ferramenta, que tipo de manejo será tomado, né? Para evitar, consequentemente, que você depois encontre danos nos frutos da maçã nos seus pomares. A
seguir, tinta produzida com a terra. Veja como usar as várias tonalidades do solo na fabricação de pinturas. É a natureza e sua infinidade de recursos. Os detalhes instantes, aqui no SC Agricultura. A natureza nos dá praticamente tudo o que precisamos. O importante, claro, é saber usar os recursos naturais com responsabilidade. E olha só que curioso, você sabia que a terra pode se transformar em tinta? E com textura e cores incríveis. No vídeo a seguir você vai ver o passo a passo, a produção e a aplicação de tinta feita com solo. Depois disso, certamente, você vai olhar a terra com outros olhos. Você já reparou na diversidade de cores e texturas que a terra possui? São as mais diversas tonalidades, das mais escuras até as bem claras, quase brancas. E elas se harmonizam, uma cor complementa a outra. É a perfeição da natureza nos encantando sempre. Essa variedade de solos existentes no Brasil e em Santa Catarina chama a atenção. E não passa despercebida dos olhares atentos das extensionistas sociais da EPAGRE. Para aproveitar todo esse potencial, há vários anos são realizadas as oficinas Cores da Terra, em todas as regiões do estado. Nós, extensionistas, buscamos divulgar esse trabalho, geralmente através de oficinas, onde a gente demonstra passo a passo como fazer a técnica de cores da terra. O público é escolares, né? Escolas principalmente, envolvendo escolares, professores, a comunidade em geral e também agricultores, grupos de mulheres. A gente faz esse trabalho porque a gente pode levar bem para a área do artesanato. Então, todo esse público a gente está trabalhando. Nós podemos buscar esse solo, como vocês podem ver na imagem, o local ideal é quando você consegue um barranco onde já está cortado, sabe assim na beira da estrada, quando eles cortam um barranco? Ali você consegue identificar as diferentes cores para coletar, porque você precisa ter esse cuidado de não misturar as cores, né? Então, num barranco como esse, você vê que dá para coletar várias cores. Nós temos um amarelo mais forte, um amarelo mais fraco, nós temos uma cor mais acinzentada. Então, esse é o local ideal para buscar o solo. Quando você coleta, você deve ter o cuidado de separar as cores e colocar em uma vasilha separadamente, para você obter as cores diferenciadas, né? Quando você chega em casa, você precisa colocar esse solo para secar. Onde é que nós vamos colocar? Em cima de um papel, em cima de um plástico, pode colocar no sol ou mesmo na sombra. O ideal mesmo é numa calçada, assim no sol ele seca rapidamente. Nesse momento você já começa a destorroar ele. Então você vai amassar esse solo, ou com o auxílio de uma madeira, ou mesmo com as mãos você vai destorroando, para ele começar a ficar fininho. Agora, a Claudésia vai mostrar a técnica do preparo da tinta com a terra. Depois de nós ter o solo seco, nós vamos colocar ele numa mesa, né? Sempre é bom ter um papel, porque ele já começa a soltar cor, e vamos amassar. Pode ser com o auxílio de um rolo de macarrão ou mesmo de uma garrafa. Eu vou amassar bem esses torrões, deixar ele bem fininho. Depois da terra bem amassadinha, nós vamos passar nas peneiras. Eu tenho aqui várias peneiras, mais grossa, mais fina. Quando a terra está bem amassadinha, que nem a nossa aqui, não precisaria de tantas peneiras, porque eu vou colocar na mais grossa, ela vai passar quase direto, ó, sobra pouco, né? Aí eu vou passando na outra,
sobra pouco. Eu poderia pegar isso aqui e voltar a amassar de novo, né? E aí aqui na outra peneira mais fina. Aí eu já tenho a minha terra um pouco mais fina. Para isso, nós vamos passar ele numa peneira mais fina para obter um solo mais fininho, que é o solo ideal para nós fazer a tinta com terra. Então, essa textura aqui, bem fino, é o que vai dar uma tinta legal para a gente estar pintando. Após o solo preparado, então agora nós vamos confeccionar a tinta. O que que nós vamos utilizar para preparar essa tinta? Além do solo que já está preparado. Nós vamos utilizar cola branca. É bom essa do rótulo azul, que ela é mais consistente. Vamos precisar de água. Aí nós precisamos os utensílios, né? Vou precisar de um pote, algo para mexer e também de uma medida. A minha medida aqui é pequena porque nós vamos preparar pouca, mas se você for preparar bastante tinta, você seleciona uma medida grande. Vamos fazer a tinta então. Eu vou colocar duas medidas de terra, duas medidas de água e vou misturar bem, até dissolver bem a terra. Aqui você vai perceber se a terra é mais argilosa, ela dá uma consistência melhor na tinta. Se ela for mais arenosa, ela vai ficar mais mole. Depois de bem misturado, vamos colocar a cola. A cola é uma medida. Uma medida de cola. E vou misturar novamente. A finalidade da cola é para fixar a tinta. O que que nós podemos pintar então com essa tinta? Nós podemos pintar papel, nós podemos pintar parede de alvenaria, parede de madeira, ferro, tecido. Aí vocês vão perguntar, não vai sair? Não, ela tem uma fixação muito boa. Ela tem uma durabilidade também muito boa. A durabilidade dela é de mais ou menos 10 anos. E como é que eu vou preparar a superfície para pintar? É mais ou menos como uma tinta comum. Você precisa lixar a parede para depois passar uma, duas ou três demão, depende do espaço que você for pintar. Vamos fazer um teste aqui no papel para vocês verem como é que ficou a cor dela e a textura. O pincel que eu vou usar é um pincel normal, pincel que eu uso para outra pintura. Se você for pintar um espaço grande, você pode usar um rolo, né? Se for uma parede grande, pode ser um rolinho. E para encerrar essa nossa demonstração, nós vamos pintar aqui uma bolsa de tecido, tecido de algodão, que é onde a tinta fixa melhor no tecido. Essa bolsa foi feita de um reaproveitamento. Nós vamos utilizar um molde para ser prático. Então, nós vamos colocar o molde centralizado e vamos começar a pintura. Agora, com cuidado, nós vamos retirar o molde. Aí a nossa bolsa já está bonita e maravilhosa. A edição de hoje do SC Agricultura fica por aqui. Tem mais conteúdo sobre agricultura, pesca e pecuária catarinense nas redes sociais da Epagre. Obrigada a todos pela companhia de sempre e até semana que vem.